Meu jovem, você que tem Onix, tem Prisma, fica ligado nessa dica, tá bom? Vamos lá, o que está acontecendo nesse carro? Ó, um barulho que aparentemente é no motor, tá? Presta atenção, barulho que aparentemente é no motor, te leva a entender que é no motor, porém não é no motor. Onde que é o barulho? Válvula do canister, tá? Válvula do canister já faz barulho por natureza, normal, é fazer barulho. Só que em alguns casos ele faz um teco-teco, levando a entender realmente que é motor, te induzindo aí um diagnóstico errado, né? Te levando a entender que seja seu motor que está com problema. E no caso é só válvula do canister, tá bom? Ela faz um teco-teco e acende luz de injeção, tá? Então se isso acontecer, não se assusta, mas procura uma oficina, de preferência aqui na JP Car Service, tá bom, galera? Outra dica para vocês, vai para a galera aí da Volks, tá? Não só para Volks, mas para todos os carros, porque todo carro envolve aí o sistema, tem um sistema de arrefecimento, tá? Que é justamente o defeito dessa joia. A reclamação do dono, carro superaquecendo. O que faz um carro superaquecer, meu considerado? Uma simples tampa do reservatório faz o carro superaquecer. Sabe por quê? Porque é o seguinte, aqui fora é uma pressão. Com o motor trabalhando em alta temperatura, é outra pressão. Então, se a tampa não segurar a onda, não segurar a pressão, o carro vai superaquecer, porque o carro está quente e vai pegar a temperatura externa aqui de fora. Então, o carro não vai ter aí a circulação da água bacana e o carro vai esquentar. Uma simples tampa, tá? Preste atenção. Outra coisa também que vai o carro esquentar é bomba d'água, válvula termostática, ventilador, um simples fusível, tá? Do eletroventilador, se queimar o fusível, a ventoinha não arma, se não arma, não acontece a troca de calor, e se não acontece a troca de calor, meu considerado, vai superaquecer. Vazamento de água também faz o motor esquentar, tá bom? Preste atenção nessa dica que eu tô passando para vocês. E do lado de cá, ó, a gente tem esse Gran Siena. Qual que é o defeito desse carro aqui? Vazamento de água, tá bom? A reclamação do dono é o seguinte: rodo, completa a água, rodo pouco, quando eu vou verificar a água tá baixa, e realmente tá baixando, tá bom? Onde que é o vazamento dessa joia aqui, ó? Na carcaça da válvula termostática, ó. Tá vendo ali, ó? Tá vazando por ela, tá bom? Mas como o carro tá na oficina, o que que eu vou fazer? Tô deixando o carro esfriar, vou colocar uma bombinha pra gente dar pressão à ferramenta, tá? Essa ferramentinha aqui, ó. Tá? Tem tampa para todos os tipos de carro aí e tem essa bomba para a gente colocar a pressão, simulando aí a pressão de trabalho, para ficar mais fácil para identificar qualquer ponto de vazamento, tá bom? Se não tiver outro ponto de vazamento, a gente corrige esse aqui e tá resolvido, tá bom? Só que se o dono não percebe, ó, a água baixando aqui, o que que poderia acontecer? O carro poderia superaquecer e, ao invés de gastar apenas com o reparo do vazamento, gastaria com serviço de cabeçote. Então fica a dica para você, tá? Sempre observa o nível da água do seu carro, tá bom? Pelo menos uma vez por semana, tá bom? Não relaxa, não descuida, porque senão pode sair caro, tá bom, galera? E esse é nosso vídeo de hoje, só para te manter atualizado no que rola no chão de oficina e te passando muita dica, beleza? Valeu, fui!